jovem, apaixonados por nós. Lembras-te? Lembro, filha, claro. Da juventude, filha, claro. Mas agora não posso. Se fosse um homem assim, não está nos meus hábitos e naquilo que considero assim em público. Aliás, eu, para mim, a mulher é intocável. Não me diga. E a dona triste? Como está? Triste? Foi a parte difícil, mas aqui vamos nós. Estavas distraída, não foi? Claro. Olá, olá, olá! Aqui estamos a transmitir com todos os nossos emissores. É a sua Rádio Consciência. Apaixonada, filha, tão apaixonada. Mas como passa o tempo? Como está, meu caro amigo e bem amado, seu feliz, está bom? Diga a gente, como vai este país? Já agora, queres entrar? Era giro, era bom, não era? Peço desculpa por estar a interromper o que a nossa comunidade está a falar, mas de facto estava aqui com um problema técnico. De chegar mais e de repente passa a mão ao corpo. Escolhe! O amor que eu tenho por ti, tu por mim. Isto no nosso tempo não era assim. No nosso? Sim, no nosso. Havia de ser de qual? Como o senhor sabe, nós há muito tempo não vimos aqui à televisão, não é verdade? Desde o Festival da Canção. Ah, desde o Festival da Canção. A televisão está... Isso! Ai, a televisão! Ai, mas...